aqui para vocês, um fuzil de airsoft. Esse fuzil de airsoft é fabricado pela G&G Armamentos, Airsoft Guns e Acessórios. É um fuzil elétrico, bivolt, 110-220 volts, importado pela Action X, garantia, qualidade garantida, série Elite, que tem 6 meses de garantia. Atenção, não efetuar disparos no modo automático, pois rajada contínua por mais de 2 segundos, que pode ocasionar avaria e perda de garantia do produto. Esse é um sistema que tem um sistema blowback novo, é um sistema pneumático novo, é o AK-47 da G&G. Vamos aqui atrás, tem o falando como funciona. Ele aproveita um pouco do ar do pistão, do cilindro, e manda para cima o ar e faz um movimento de blowback, tá? É uma grande, funciona. Geralmente você vai achar esse tipo de blowback apenas em fuzis de airsoft a gás, e nos elétricos são pouquíssimos que tem, tá? Então funciona mesmo. A EG tem aqui alguns dados, aonde o número de patente em cada país. E vamos a um outro detalhe aqui. Aqui, ó. Rifle AK-47 G&G Airsoft Kalashnikov elétrico BB 6mm. Vamos nos deter aí, tá? Inicialmente, vamos tentar ser o mais rápido possível. Tá aqui o fuzil. Manual de garantia, cuidado com seu airsoft, manual de instrução para você usar, série Elite 6 meses, e-mail, site e telefone da garantia. Se tiver algum problema, deve entrar em contato com a Action X. Mas vamos deter a ele aqui. Magazine, high cap, esse magazine tem capacidade de 400 BBs. Ele é em metal, tá? Ele é em metal e cabe 400 BBs. Vamos à bateria. A bateria é da King Arms, de 9,6 volts, de 1200 microamperes, ok? Aqui. Carregador da bateria, bivolt, 110-220 volts, padrão internacional, não é um padrão brasileiro, vai precisar de um adaptador. A chave para regulagem da massa de mira, ok? A massa de mira ao lado com essa chave. Vem uma vareta aqui dentro para limpeza e vamos ao fuzil AK-47. Bom, o próprio fabricante diz que ele é full metal, tá? Mas coronha em ABS, pistol grip em ABS, guarda-mão em ABS, não é metal, tá? Então ele não é 100% metal, tem partes em ABS, mas o restante é metal, ok? Olhando esse lado direito aqui, está dizendo que é feito em Taiwan, energia dele de 1.1 joule máximo, a velocidade dele é 377 FPS, ou seja, pés por segundo. Escrito aqui EP AK-47 Kalashnikov, o símbolo do Kalashnikov aqui. O número de série está aqui embaixo, aonde vai aqui o magazine de BB. Ponta laranja, como determina a lei. O zarelho aqui, o ponto para fixação de bandoleira, aqui e aqui. O gatilho é em metal, tá ok? Liberador de carregador aqui, retém carregador, é metal também. E uma lembrança aqui, ó. Atenção, não efetuar disparos no modo automático, rajada contínua por mais de 2 segundos. Alça de mira é regulável, altura, tá? Não tem regulagem vertical, tá? Aqui você vai fazer regulagem na frente, que é a chave que já vem com ela, para levantar ou abaixar. Todo em metal, metal. Deste lado, vamos a este lado aqui. Aqui você tem acesso ao roll-up, para você fazer o ajuste roll-up aqui. ABS, ABS, automático, semi-automático. ABS, ABS, não tem nenhuma marcação. Maravilha. Pistol grip em ABS, resistente. Vou fazer um teste aqui para vocês do sistema blowback, ok? Aqui você tira
essa proteção, você vai ver o sistema blowback como funciona, ó. Né? É claro que ele não vai fazer esse movimento todo para trás, ele só vai dar uns coicinhos assim para dar a sensação de blowback, tá? Para você colocar a bateria, basta empurrar isso aqui para baixo assim, empurra-se, retira, vamos colocar aqui, opa, desculpa, senão vai machucar aqui, vamos lá, bateria, ele é bem forte esse fuzil aqui, é de 377 fps, muitas peças em metais, quase 100% metal, tirando a BBS, já é metal. Bom, vou tentar aproximar para que vocês consigam ver melhor o sistema de blowback, tá? Aqui ajuste roupaca, onde você vai conseguir ver o roupaca aqui. E vamos no modo full automático. Olha lá. Semi-automático. Pessoal, não pode efetuar disparo em seco como eu estou fazendo aqui. Só estou fazendo para fazer uma pequena demonstração. Estou num quarto e não posso ficar dando tiro dentro desse quarto que pode voltar no meu olho, ok? Mas o sistema de blowback é esse aí, funciona dessa maneira, tá? Muito obrigado, pessoal. Até a próxima.